Today's Tips to Jour mailbag question comes to us from France. Robert, I have never heard you talk about tuners. Do you have a favorite brand or type of tuner? Lucas in France. Well, Lucas, just like rosettes or peghead shapes, the types of tuners used on an instrument is a good way to distinguish your instrument from other builders' instruments. And I've used a lot of different varieties of tuners over the years, from entry level all the way up into high-end custom models. Visit LMI's website and you'll see a long list of all different types and brands of tuners. Recently, I visited a friend of mine in Brazil that makes high-end custom tuners. Here's a bit of footage about what it takes to make a high-end custom tuner. Hi, Robert O'Brien from O'Brien Guitars. I'm here in Sorocaba, in the state of São Paulo, Brazil, with Victor Scatana. How are you, sir? Tudo bem, vocês? Tudo bem. A lot of times when we build guitars, we think about the guitar itself. But guitar tuners, tuning machines, have to be made as well. And Victor is an expert. He makes custom tuning machines for guitars. So, Victor, então explica um pouquinho o processo para nós e como que você fabrica as tarraxas para o violão. Primeiramente, eu fabrico um pouco diferente do que das tarraxas, os tuners de industriais, né? Na verdade, são tarraxas artesanais e eu priorizo a customização, né? E cada peça é uma peça. Você começa com um bloco de latão, isso, né? Eu começo com um bloco maciço, né? Aqui já está usinado uma parte dele. Uhum. Então essa, na verdade, é o principal diferencial do meu processo, seria esse. Uhum. Então são peças usinadas individuais mesmo. Em vez de montar, isso, é uma peça única. Uma peça única. Uhum. Num outro processo de uma tarraxa aí, de mercado, na verdade, é fundido, né? Injetado. E eu prefiro fazer o usinado de blocos maciços, com relação à precisão, é um pouco melhor, e a durabilidade também da peça. Né? Uhum. Então, primeiramente, eu usino o bloco de latão, depois vai para o polimento, banho, uhum, e montagem. E a parte final. Do engraving? Do engraving também. Do engraving também é uma outra parte nova, vamos se dizer assim, que não existe muita personalização de tarraxas, né, de mercado. E um grande amigo nosso, o Rodrigo, que faz essa parte de gravação, uhum, o foco dele, na verdade, principal é armas de fogo, uhum, e cutelaria, que é o que ele trabalha. Uhum. Mas o trabalho de gravação nas tarraxas, a gente consegue fazer até uma personalização única, né, com cada cliente, com cada... Então, eu acho que é bem bacana esse trabalho. E depois que é feito o engraving, qual que é o próximo passo? Depois do engraving, na verdade, para chegar na fase de gravação, a peça tem que estar pronta. Uhum. Então, eu já usinei, já fiz o polimento. Já fez os knobs. Já banhei, a peça já passou por um tratamento galvânico, né? Uhum. Um tratamento térmico galvânico. E a última coisa, então, seria o engraving. O engraving, depois vai para a bancada para mim fazer a montagem da peça. Que é tudo manual. Tudo manual. Eu testo, né? Passo por uma série de testes. Uhum. E a ideia praticamente é isso, né? A ideia é fazer um trabalho bem personalizado e bem artesanal e um pouco diferenciado do que tem no mercado. Você está de parabéns, rapaz. Eu agradeço. Eu acho muito bonito o trabalho que o Victor faz. Ele e o pai dele aqui na oficina, sim, fazendo tudo sob medida, custom. E se você... Tô falando português, por que eu tô falando português com... Eu tenho que falar inglês com a máquina, não português. So if you ever find yourself in Sorocaba, Brazil, be sure and drop by VS Tuners and see Victor and his father. They do all of these tuners all by themselves, and it's a very beautiful artistic manual work that they do. Muito obrigado, Victor. Eu que agradeço a visita, volte sempre. Tá. Beleza. Estamos aí para atendê-lo. Obrigado. Eu que agradeço. So as you can see, Lucas, there's a lot involved in making a set of tuners. Now, which tuner is right for you depends on your market and how much you want to spend. And happy building.